Olá, bem-vindos, bem-vindas a uma, a mais um encontro ou, melhor dizendo, uma série de seis encontros é, nos quais a gente vai percorrer o pensamento ou tentar acompanhar o pensamento do psiquiatra e psicólogo suíço Carl Gustav Jung. Né? Eu gostaria de iniciar com as próprias palavras do Jung. né? Então vamos lá às no... a uma primeira citação. Essa citação é, foi é uma frase né, que Jung disse a um jornalista jovem finlandês no início é, dos anos 1961, para ser bem exato, em fevereiro de 1961. Esse jornalista era primeiro anista de psicologia e numa visita à Suíça, ele claro, gostaria de fazer uma entrevista e deu muita sorte porque o Jung na segunda tentativa acabou cedendo. E nessa entrevista, então o Jung diz: "A maior decepção de minha vida foi as pessoas não terem entendido o que eu quis dizer. Certamente elas sabem o que é um complexo, é um introvertido, um extrovertido, tem uma noção de que em minha concepção, sentimento e pensamento não ficam juntos numa cabeça só, mas outra coisa é entender o que eu disse com mais profundidade. Como jargão superficial, essas coisas são aceitas pelas pessoas, embora todos os professores digam que não passa de um absurdo. É, este nome, Suomann Kavelent, é, é, que foi o periódico, é o nome do periódico onde saiu essa entrevista em 1961. Tá? No mesmo ano de 1961 e no mesmo mês, é, Jung responde a uma carta a um médico de Berlim eh, que pergunta a ele o que, que, o que ele achava que seria a sua uh, colaboração para a psicologia moderna, né? Então ele discorre, claro, sobre essas questões, dizendo que quem melhor poderia avaliar eram as outras pessoas, que ele poderia dizer muito pouco, né? E principalmente porque, próximo slide, por favor. Ninguém se preocupa, ele diz, em estudar seriamente minhas contribuições à psicologia científica. Ao médico falta tempo e treinamento. Ao psicólogo filosófico ao acadêmico falta conhecimento prático do material. O teólogo, a única pessoa além do psicoterapeuta, a declarar-se responsável pela cura animarum, né, a cura da alma. Tem medo de ter de pensar psicologicamente sobre os objetos de sua crença. Ele prefere a fé simples da criança e se exime assim de qualquer discussão. Por isso, encontro-me isolado entre as faculdades e só posso esperar que alguém prossiga seriamente nesta linha de pesquisa. Então, eu gostaria de começar com essas duas frases porque são dois lamentos que mostram de forma bastante objetiva. É, o que aconteceu com a psicologia que o Jung desenvolveu? Né? O pensamento dele foi muito criticado foi criticado pelos teólogos, protestantes e católicos, foi criticado pelos médicos, psiquiatras principalmente, foi criticado por alguns filósofos, enfim. Em todas as áreas do conhecimento parece que havia sempre uma crítica. Ele foi dito: né, embora fosse psiquiatra, era chamado de antipsiquiatra, é, foi chamado de charlatão pelos filósofos, foi chamado de agnóstico, de gnóstico, de herético, enfim. Muito se disse sobre a psicologia, o pensamento que Jung desenvolveu, embora hoje a gente vê cada vez mais é, o acerto de muitas coisas que ele trouxe né? para a época, talvez uma inovação, mas agora a gente vai vendo o quanto complexo é o seu pensamento. E é esse o objetivo desses nossos seis encontros. Né? É, eu elenquei algumas partes é, acompanhando a vida dele, né? para que a gente possa entender um pouco melhor. O que ele propôs, né? o sistema psíquico, a dinâmica psíquica, né? o funcionamento da estrutura psíquica do ser humano. Tá? Para a gente poder entender o que, que acontece quando você tira uma frase do contexto, ela é, permite várias interpretações. Né? E como ele mesmo disse, é, aquilo que ele é, coloca, a linguagem que ele usa, por se tratar de uma situação. Para além daquilo que a gente consegue pegar com as mãos, né, ver com os olhos, com os órgãos dos sentidos, né, é, fica um pouco mais difícil, porque é uma linguagem metafórica, uma linguagem simbólica, para poder dar conta daquilo que ele está querendo demonstrar. Né? Então por isso eu comecei com essas duas é, frases que mostram esse lamento e essa questão também é, de, de que ele foi chamado né, a festa de Psiquiatra, antipsiquiatra, enfim, de vários, várias críticas, vários adjetivos, é, num texto que está no volume 18, na Vida Simbólica, no 18/2, tem um texto chamado Psico, é, Religião e Psicologia. E nesse texto ele fala que quando você tem várias opiniões, né, opiniões diferentes sobre uma mesma situação, o mesmo tema, o mesmo assunto, significa possivelmente que existe um mal-entendido. E existe sim um mal entendido é, sobre a obra do Jung, né? Então, por isso, essa o objetivo dos nossos encontros é exatamente tentar fazer um percurso para que fique um pouco mais claro, né? Pelo menos um pouco, né? Já que a obra é muito complexa, são a obra a científica são 18 volumes, fora a, a os seminários, as cartas, tudo isso a gente tem editado pela pela Vozes, né? É, fora o livro vermelho, os, os recém-lançados livros negros, enfim, nós temos um material bastante extenso para que a gente possa é, percorrer e entender melhor o que esse autor nos traz, tá? Bom, então para começar, a gente precisa situá-lo é, no contexto histórico mesmo, né? Como, quais são, eu chamei esse primeiro encontro de primeiros pensamentos justamente porque a gente é, esses primeiros pensamentos ou primeiras intuições elas acontecem desde a infância, né? Então nós observamos quando criança, por exemplo, o próximo slide, por favor, quando criança é, aos quatro anos mais ou menos ele tem um sonho e esse sonho ele relata no memória, sonhos, reflexões, tá? É um sonho que vai marcar bastante a sua primeira infância e também ele vai abordar mais à frente, né, já na maturidade, tá? Então, resumidamente, esse sonho está relatado no Memórias. É, resumidamente, é um sonho em que ele está no presbitério, onde eles moravam, e ele desce, é, encontra um, uma, uma porta no chão, né, uma, tipo um alçapão, alguma coisa assim, e ele desce numa escada estreita e ele vai ah, chega num espaço onde tem uma cortina com verde brocada ele faz uma descrição bastante detalhada e ele enxerga num trono numa espécie de trono com um tapete vermelho à frente uma uma coisa como ele chama uma coisa que parece viva porque ela é recoberta de carne com um único olho para cima para o teto e ele fica apavorado achando que aquilo Pode de alguma forma atacá-lo, né? Então ele fica muito assustado. E nesse momento ele escuta a voz da mãe dele dizendo: Olhe, bem, isso é o devorador de homens, né? Quando ele diz isso, quando a mãe diz isso, ele acorda angustiado. Esse sonho fez com que ele pensasse a respeito ao longo. Da sua carreira já na maturidade. E no Memórias, ele coloca que na época ele se preocupou principalmente com o acento da frase. Se a mãe tivesse dito, isto é o devorador de homens, eh, seria então provavelmente uma apresentação uma, ou representação eh, da figura de Cristo. Foi o primeiro momento em que ele desconfia da figura de Cristo por conta de uma música que a mãe é, cantava é, para que ele dormisse e falava do, do Jesus venha e proteja esta criança do, da, daquele que pudesse devorá-lo alguma coisa nesse sentido ou também é, uma desconfiança por conta de que quando pessoas morriam e a criança perguntava né, o que aconteceu e as, os adultos diziam ah Jesus chamou. Então ele desconfia dessa figura porque, porque ao mesmo tempo era o Jesus amigo, protetor das crianças, mas que levava aquelas pessoas que eram queridas. Muito bem. Então essa desconfiança aparece depois muito mais à frente. Ele vai perceber que esse sonho é, se referia ao falo ritual, né? E vai abordar numa outra obra um pouco mais detalhadamente. O que é importante a gente reter? Que enquanto criança ele tem um sonho de um conteúdo que não é conhecido, não passou pela consciência, na nossa linguagem hoje, não passou pela consciência, não, foi, não é algo conhecido é, por ele, né? Então é, a desconfiança é: da onde veio esse conteúdo? Tá muito bem. É, logo após então essa passagem, né? É... Ele ainda não sabia ler e ele é, pedia que a mãe, repetidas vezes, que a mãe lesse partes dessa obra Orbis Pictus, né? que são as imagens do universo deste autor, Johan Amos Conenius, do século XVII. Esse autor era um escritor, um bispo protestante, ele foi o fundador da didática, e nesta obra havia principalmente imagens e descrições de religiões exóticas, né, como se dizia. Então, imagens de Shiva, é, das religiões orientais, e isso é, o Jung pedia insistentemente, repetidas vezes, para que a mãe lesse. Tá? Outra coisa importante também a, a se destacar é que quando ele tinha mais ou menos uns nove anos, ele, é, na escola, ele tinha aquele estojo de madeira, né, que tem uma reguinha, e ele faz, esculpe na pontinha da régua, um homenzinho, né, bem, bem certinho, ele veste com um certo... Um, um pedaço de tecido preto, né, uma casaca, e ele guarda numa caixinha, né? É muito interessante essa questão porque ficou durante um ano. Ele sempre que ele ficava triste ou tinha alguma questão ou o pai ou a mãe ficava bravo com ele, ele ia conversar com esse bonequinho que estava guardado no sótão, aliás, um lugar proibido, né? E de vez em quando também ele colocava Junto a este bonequinho, papéis ele escrevia numa, numa linguagem, numa escrita meio codificada, que mais tarde ele já não lembrava mais o que significava aquele código e colocava junto com esse bonequinho. Durante um ano ele fez isso. Depois esqueceu, né, a vida que seguiu, né, ele esqueceu. Em 1911, 12, quando ele está preparando o texto Metamorfose e Símbolos da Libido, que é o volume 5 das obras completas da obra científica dele, ele vai lembrar deste bonequinho quando ele entra em contato com a mitologia e na mitologia ele descobre que existia o telésforo, né? Esse telésforo, ele era aquele acompanhante de Esculápio, né? E ele tinha junto dele é, rolos de papel que era mais ou menos o que ele entregava então para Esculápio, né? Como se fosse uma escrita é, sobre Esculápio, né? O, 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 o deus da medicina, sobre a cura, né? E o que, que significa então o Telésforo, né? É o realizador, é aquele que é, porta uma conclusão, é aquele que traz a recuperação de uma doença, tá? Então, ele não sabia disso enquanto criança, mas ele faz esse tipo, tem esse tipo de comportamento, de atitude e isso fica guardado, tá? É, quando ele vai para a Inglaterra em 1920, ele vai fazer uma palestra, ele pega um ramo de, um galinho de, de, de árvore e ele esculpe bonequinhos. Ele não lembra daquele bonequinho de madeira dos nove anos. Hum. mas ele esculpe nesse ramo. E quando ele volta para a Suíça, ele manda construir essa imagem que vocês estão vendo no slide, que é, é que está no jardim da casa dele, né? Em Kuznasti, tá? E depois ele coloca o nome, né? Atmivictus, Victus, que é, é um sopro de vida, é um impulso criador, né? Essa imagem vai aparecer no livro vermelho também, tá? Mas é uma lembrança, então, desse, desses ramos e uma lembrança não de memória, porque ele não lembra do, do bonequinho lá que ele tinha fez aos nove anos, mas ao mesmo tempo aparece essa figura, tá? Aos 12 anos, é, ele tem uma experiência interessante quando ele vai é, passar férias na casa de um amigo e o dono da casa. Lá eles têm o, um barco, né, tem o rio, o lago, e o dono da casa passa todas aquela, aquela, é, aquelas orientações né, para duas crianças é, que vão sair de barco no lago. Eles entram no, no barco. A primeira coisa que o Jung faz é exatamente o contrário daquilo que o pai do menino tinha é, orientado, né? Claro que o pai chama de volta, dá uma bronca, né? E ele então pensa nesse momento duas coisas. De um lado, ele pensa que é, o homem está certo. Ele é, na sua, na sua bronca porque ele como um menino de escola que mal sabe matemática né detestava educação física né detestava ginástica enfim ele merecia essa bronca porque ele desobedeceu né? Por outro lado, vem um pensamento do tipo assim: quem este homem pensa que é? Como se fosse um outro personagem, né? Uma outra pessoa é, de muito mais autoridade do que aquele pai do amigo, é uma pessoa do século 17, 18, uma pessoa de que tinha uma carroça, que tinha uma casaca e um chapéu, enfim, né? Com suas botas e tal. Então, neste momento aparece esta outra parte dele, né? Que ele vai definir então como personalidade número 1, um, que seria então o um menino de 12 anos, enfim, que mereceu a bronca, e a personalidade número 2, que seria então esse velho de grande autoridade. É muito interessante a gente observar que quando saiu Memórias, Sonhos e Reflexões, que é exatamente onde tem a descrição dessas passagens, né? O é, Winnicott é, lançou um texto dizendo que os psicanalistas precisariam ler este livro, que seria de muita importância para entenderem como se cura uma esquizofrenia infantil. O Winnicott não conhecia a obra de Jung, né? ou pelo menos parece que não conhecia, porque é, Jung não tinha uma patologia. O que ele descreve ali é que não era uma esquizofrenia era simplesmente o fato de que nós seres humanos, claro que isso ele vai fazer, vai construir, né, depois de maneira teórica e claro, baseado nas suas experiências, não só pessoais como clínicas, né, é, nós temos uma parte conhecida, né, que nós chamamos de consciência e temos uma outra parte desconhecida, que já na filosofia, né, desde Leibniz, se chamava inconsciente. Claro que quem Aborda pela primeira vez de maneira psicológica, né, de uma perspectiva psicológica, o inconsciente foi o Freud, tá? Mas é, na filosofia já se discutia sobre essa esfera é, da estrutura psíquica, certo? Muito bem. É, também nessa época, né, aos 12 anos, ele tem uma outra experiência. Importante que seria o segundo grande segredo dele, que foi o primeiro sonho do Falo, né? Que ele estava voltando da escola e de repente estava um lindo dia e ele começa a pensar que, que Deus é maravilhoso porque criou aquele céu lindo, azul, criou aquelas árvores, aqueles pássaros. Enfim, ele fica nesse pensamento e de repente passa em frente à catedral, recém-reformada, e logo pensa: nossa, puxa, Deus é muito bom, né?, porque criou tudo isso. Imediatamente vem um pensamento que ele não deixa concluir, porque ele sente que esse pensamento seria um pecado contra o Espírito Santo. Chega em casa, muito atordoado, a mãe preocupada, perguntando o que tinha acontecido na escola, mas ele diz que nada e passa uns três dias nessa aflição, com medo que esse pensamento aconteça. E fica pensando também, refletindo sobre o que seria esse conteúdo deste pensamento e quem estaria o forçando a pensar sobre isso? né? Bom, ele descreve várias, várias situações, ele chega, né? Não podia ser os pais, não podia ser os avós. Ele chega em Adão e Eva e diz: Bom, mas Adão e Eva também cometeram um pecado, mas quem forçou, né? Quem quem levou a, a, a a consecução né, do pecado foi Deus. E aí ele pensa: bom, então é, o que será que esse, que, que será que Deus está querendo comunicar? E aí ele deixa então o pensamento acontecer. E o que, que é esse pensamento? Né? Esse pensamento era que é, Deus, sentado em seu trono maravilhoso, solta excrementos e acaba destruindo toda a catedral. Mas ele sente isto como uma graça, né? E ele vai dizer, na, na, no Memórias, ele vai dizer que é, foi um momento muito importante porque ele experimentou o que é o Deus vivo. Ele tinha um pai pastor, ele tinha é, seis tios pastores, né? É, então, assim, a família... É, Tava, respirava religi religiosidade, religião, é, as escrituras, enfim, essas discussões eram muito frequentes e ele sempre discutia com o pai, é, perguntando o porquê das coisas, e o pai dizia sempre que ele tinha que ter fé e não tinha que pensar, né? Isso desde criança. E aí, nesse momento, quando ele tem essa vivência, ele então acredita. Que é, eles não tinham ideia do que é o Deus vivo, por isso ele experimenta a graça, né? E ele diz assim: mas não conhecia o Pai, principalmente, o Deus vivo imediato, que se mantém livre e onipotente acima da Bíblia e da Igreja, que chama o homem à sua liberdade e que também pode obrigá-lo a renunciar às próprias opiniões e convicções, a fim de cumprir sem reserva a sua vontade. Quando põe à prova a coragem do homem, Deus não se prende a tradições por mais sagradas que sejam. O que, que isso vai representar lá na frente, né? Existe uma força, né? Vamos traduzir o que ele está dizendo na linguagem religiosa. Existe uma força psíquica que transcende, que é a consciência, que a gente não controla e que provavelmente essa força nos faz, entre aspas, pensar ou ter é, imagens, né? Imaginar algo que é, está fora do nosso controle e está além daquilo que nos é conhecido, tá? Isso é claro, para quem conhece um pouco da linguagem junguiana, isso vai refletir naquilo que ele vai é, definir como totalidade psíquica, vai chamar de self, que é a imago dei. É, eu não vou entrar agora nos conceitos, um pouquinho para frente a gente vai falar, eu só estou sinalizando as vivências que levaram, é, o desenvolvimento deste pensamento, como que e por que, baseado em que situações que o Jung desenvolveu o seu pensamento. Bom, quando ele tem essa experiência, ele vai é, na biblioteca do pai, o pai era um, um pastor, protestante, reformado, é, doutor em filologia, ele tinha defendido uma tese em que ele aborda a versão árabe do cântico dos cânticos. Então ele tinha uma biblioteca razoável, né? Para o Jung era uma é, grande biblioteca, né? Porque para uma criança é sempre a, a dimensão é diferente, né? Então ele achava que era bem grande. E ele vai na biblioteca do pai buscar o que é Deus, afinal. Como que isso é visto? Então ele entra em contato com a dogmática cristã. De Biedermann de 1869, e lá no verbete sobre Deus e sobre religião, diz que a religião é um ato espiritual do relacionamento do homem com Deus. Ele não fica muito satisfeito com isso, né? Porque ele pensa: se Deus é o sumo bem, é porque que o mundo, né? Porque que esse mundo construído por Deus, por que, que suas criaturas são tão imperfeitas e tão corrompidas lamentáveis, né? Então ele pensa, evidentemente, é porque é claro foram infectados e confundidos pelo diabo. Mas o diabo também é uma criatura de Deus. Então ele fica nessa esse questionamento que já vem desde lá criança com a desconfiança da figura de, de, de Jesus, né? Nessa época a mãe insiste que ele leia Fausto de Goethe, tá? Então ele lê e ele fica simplesmente assim é surpreso e maravilhado, porque é a primeira vez que ele vê alguém levar a sério o diabo, né? A figura de Mefistófeles, então, é, é levada a sério nesta, nesta obra, tá? Bom, é, Fausto é alguém que. É um pensador, né? É um filósofo, entre aspas, e isso desperta então a curiosidade de Jung de procurar então alguma alguma coisa sobre essa figura de Deus, ou sobre o diabo, sobre o sofrimento humano, que é o que o preocupava também. Na, em algum livro de filosofia, mas não tinha muito livro de filosofia na biblioteca do pai, porque pensar era um problema, né, como diz ele, tá? Mas ele consegue ler no Dicionário Geral das Ciências Filosóficas, né, de Krug, de 1832, é, que o filósofo acaba explicando que Deus é uma ideia sublime, né, e que... Como assim uma ideia sublime? Ou seja, eu preciso estar maduro o suficiente para ter uma ideia desta desta magnitude. Então isso é feito pelo homem? Não. Então como que é isso? Não, ele não fica satisfeito de novo com essa com essa colocação, tá? Por quê? Porque ficou claro para ele que é, Deus era uma experiência, não era uma ideia. Uma ideia que é produzida era uma experiência, né? então ele vai ficar uh, ainda insatisfeito e ele vai procurar outros filósofos. Dos 17 aos 19 anos, ele mergulha na filosofia e ele lê Pitágoras, Heráclito, Empédocles, Platão. E ele fica muito feliz porque ele encontra nestes autores antecedentes daquilo que ele tinha experienciado. Né? Não vou entrar nos promenores, só vou fazer essa citação. Outro autor importante nesta época foi Mestre Eckart. Mestre Eckart foi um religioso né, é, do século XIII, e para ele foi como um sopro de vida. É, numa obra de 1921, Tipos Psicológicos, tem um capítulo é, somente dedicado a mestre Eckhart, é, que ele vai, é, come, Jung vai comentar sobre o conceito, a relatividade do conceito de Deus, né? E mestre Eckhart vai dizer que Deus depende da alma e também a alma é o lugar onde, é, é o lugar onde pode ter o nascimento de Deus essa essa colocação bom é, mestre Eckhart foi considerado por por outros como talvez um gnóstico ele foi condenado mas ele já tinha morrido enfim ele foi foi considerado um herético tá dentro da igreja é, tradicional oficial mas para o Jung foi um como ele disse um sopro de vida tá é, depois disso o filósofo que ele lê e que vai ser importantíssimo será Schopenhauer. Schopenhauer vai trazer para o Jung um alento porque é o primeiro filósofo que vai trabalhar a questão do sofrimento do mundo. Né? Este sofrimento do mundo é resultado de uma deficiência. Segundo é, Schopenhauer, essa deficiência é a cegueira da vontade criadora do mundo. Tá? É... Só que um pouco mais à frente, quando Schopenhauer vai dar a solução para esse problema, né, que seria é, o intelecto espelhar essa vontade cega, porque assim ela poderia se transformar, o Jung não concorda muito com isso, porque se a vontade é cega, como que ela podia enxergar e como que o intelecto, sendo tão menor, poderia espelhar alguma coisa né, desta magnitude? Enfim, ele faz essa discussão e acaba chegando a Kant. Quando ele chega em Kant e ele lê a crítica da Razão Pura, para ele é uma iluminação, porque ele percebe que o erro de Schopenhauer foi exatamente considerar, né, hipostasiar e qualificar no plano das coisas, né, como se fosse o número a coisa em si. Então foi esse o grande pecado e a partir daí então ele vai se dedicar a uma leitura bem mais aprofundada da obra de Kant, tá? Esses são apenas alguns, né? não, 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 nem mostrei alguns outros sonhos que ele tem durante essa época, porque esses são alguns dos aspectos importantes para que a gente perceba que é, a vivência, a experiência que Jung teve, o fez refletir, ele era um questionador, né? O fez refletir sobre algumas questões, principalmente a condição de sofrimento que o ser humano é, parece que está sempre é, presente na vida do ser humano e a questão é, deste mundo externo e dessas é, experiências internas, dessa vida interior, certo? Muito bem. Ele entra na faculdade de medicina para fazer a escolha. É, ele queria fazer arqueologia. Mas em Basileia, a cidade onde ele vivia, não tinha o curso, ele precisaria ir para uma, uma universidade em outra cidade e eles não tinham recursos financeiros né? o pai não tinha recursos financeiros para mantê-lo fora de Basileia. Então ele vai, escolhe, depois de dois sonhos que ele teve, ele acaba escolhendo medicina. E esquece, inclusive, só depois que ele vai lembrar que o avô, que tinha o mesmo nome que ele, Carl Gustav Jung, também foi médico e professor da Universidade de Basileia. Ele foi alguém é, importante para a estruturação do curso de medicina na universidade e, além disso, ele tinha é, fundado, criado, desculpa, para não ficar um pleonasmo, criado uma fundação chamada Fundação Esperança, que tratava de crianças que tinham problemas é, mentais. Ou seja, é o eh, primeiro hospital, se a gente pudesse dizer, entre aspas, psiquiátrico tratando né, de problemas mentais. Isso é interessante. E Jung tinha esquecido disso. Ele faz o curso, então, de medicina e eh, participa, não no primeiro ano, no segundo ano, ele, ele in ingressa no Clube Zofíngia. O Clube Zofingia era como se fosse um diretor acadêmico, era uma agremiação estudantil que reunia não só diferentes universidades, como cursos é, diferentes também, vários cursos. Né? Eles, os alunos, né, os estudantes se reuniam para discutir política, para discutir ciência, para fazer balada, né, para enfim, é, tudo que um estudante universitário faz, né? É, só que se são caras, né? O Jung era, tinha um apelido nessa época que era barril então a gente consegue imaginar como como ele era, né? O que significava ser ter esse apelido? Enfim, é um amigo dele que conta depois. O Albert Oeri. Bom, é, quando ele começa a participar dessas reuniões do Clube Zoufim, já então ele vai fazer algumas apresentações, tá? Ele faz cinco conferências e nessas cinco conferências nós percebemos todas essas vivências que eu só apontei para vocês. E é, quando ele começa a discursar sobre as questões do momento, né, da época, é, a gente percebe embutida essas, esses apontamentos que a gente acaba de ver, tá? Isso está presente na sua. Na sua, na, nas suas comunicações. A primeira conferência que ele faz de então, pode mudar o slide, por favor, é em 1896, portanto, com 21 anos. Jung nasceu em 1875 e morreu em 1961, tá? Então, nessa primeira conferência, as Zonas Limites da Ciência Exata, é interessante porque ele começa criticando um materialismo científico vigente do século XIX, tá? Então ele chega a dizer que é, é um gigantesco absurdo de pés de barro, ou seja, é alguma coisa que não tem muita sustentação. E é justamente nesta nessas contradições que a ciência apresenta que ele vai é, demonstrar que principalmente na física e na química, é, que os argumentos da física e os argumentos da química da época, tá, do século XIX, é, são argumentos circulares, e que quando nós utilizamos a categoria da razão, né, quando nós argumentamos racionalmente ou é, é, construímos né, esse raciocínio ou olhamos esse raciocínio construído a partir da razão, nós percebemos que a gente vai desembocar em algo que não é racional, certo? Então ele vai dizer assim. Por exemplo, ele apresenta vários aspectos. Eu não vou entrar nestes todos os aspectos. Só um que eu acho interessante, que dá para entender o que ele está querendo dizer, é o argumento com relação à teoria da gravitação universal que ele diz assim, né? É, por que, que a, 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 os corpos né, sofrem a força da gravidade? Porque a propriedade da matéria é ter atração por essa força, ou seja, a circularidade. Outra coisa interessante: na química moderna, estava se tratando do átomo naquela, naquela circunstância, e aí é, como que a gente, se matéria é algo que tem extensão, como que nós podemos dizer é, que ela é formada de algo sem extensão, né? Que seria o átomo. Então, existe uma contradição nessas colocações. E aí é interessante porque é, ele fala exatamente que quando a gente explora estes argumentos, né? Ou seja, quando a gente faz um exame crítico dessas afirmações racionais, a gente vai chegar no domínio do imaterial, tá? É, além disso, é, o que mais interessava para ele era a questão das teorias é, sobre a origem da vida, né? Então, as, as ciências biológicas, né? A zoologia, a botânica, a fisiologia, e ele inclui entre essas ciências biológicas a psicologia, tá? Ele ainda estava no início da faculdade de medicina, ele ainda não sabia que ele ia se tornar psiquiatra, isso ele vai decidir lá no último ano, tá? Então, a gente percebe que este, este interesse já está ali presente e bem presente nessas comunicações, tá? Bom, depois que ele fala isso, ele vai é, tratar então da origem da vida e ele vai mostrar que essas contradições da física e da química, elas são contradições porque porque a realidade e o argumento racional eles não batem o que é falado teoricamente não bate né a razão não bate com a realidade mas ao contrário na origem da vida ou seja nas duas teorias que trabalham esse tema que se, na época era o mecanicismo e o vitalismo não existia essa contradição as duas é, os argumentos racionais não é, é, não combatiam, né? Não entravam em oposição com a realidade. Mas ao mesmo tempo, como, né? Que ele poderia, como que poderia ser sustentado o argumento de que a vida é função das atividades bioquímicas da matéria, né? Que é a teoria mecanicista é, colocava. Ao mesmo tempo, como que poderia ser sustentado a existência de um princípio vital? Né, que é imaterial e que se manifesta materialmente. E aí ele termina esta, esta conferência dizendo que o que queremos é permitir que o imaterial retém as suas propriedades imateriais. O que, que nós percebemos aqui? As cinco conferências elas caminham numa linha exatamente para mostrar para criticar o momento que era é, do século XIX, o desenvolvimento da ciência e o materialismo científico vigente, para poder mostrar que além daquilo que nós percebemos com os órgãos dos sentidos, daquilo que nós vemos, né, a matéria concreta que a gente pode pegar, que para além disso, é, o ser humano tem algo além disso que faz com que ele é, se torne né, um ser inteiro, né? Se não ficaria faltando alguma coisa. A gente percebe a construção. Então ele começa para que para que que ele fala aqui essa questão da imaterialidade? Por que que ele coloca isso? Porque ele vai querer falar da realidade da alma. Alma não no sentido é, religioso, não no sentido é, de alguma fé dogmática, mas no sentido de psique, tá? Então isso que vai ser colocado um pouco à frente. Então, na segunda conferência, em 1897, aí sim alguns pensamentos sobre psicologia. Essa conferência ele, ele divide em duas partes. Na primeira parte, ele apresenta a psicologia racional, tá? E é interessante porque ele fala assim: que ele vai apresentar, vai basear a sua fala em três autores. Eh, Fora de, de, de discussão né, com relação à sua autoridade intelectual. Então, ele vai falar, é, usar David Strauss, que faz uma avaliação de uma obra do psiquiatra Justinus Kerner, A Vidente de Prevorce. É, vai usar Kant, né, principalmente uma obra que chama-se O Sonho de um Visionário, onde Kant discute. É, as visões de Swedenborg, que era um cientista também que se converteu ao cristianismo depois, né? E nessa obra, o Kant diz: Confesso que estou fortemente inclinado a afirmar a existência de naturezas imateriais no mundo e a classificar minha própria alma entre estes seres. E Schopenhauer, né, também com a obra Pareg para Liponema, onde ele diz: Hoje, quem duvida do fato do magnetismo animal. E da clarividência que lhe confere não deve ser chamado de cético, mas de ignorante. Então é interessante a, a questão dessas considerações. E o que que ele, o que que ele mostra, né? O que, que Jung traz aí? Ele considera principalmente que a fisiologia moderna usa, né, é, usa de forma inadequada, né? É, a explicação que dá da vida, né, ela usa de forma inadequada, ela confunde causa e efeito. Por quê? Porque é, a despeito de todas as situações, é, a respeito de todas as situações da vida, né, o independente dessas situações, a vida existe a priori, né, como ele está discutindo aqui. É, por quê? Porque existe alguma coisa, e aí sim ele vai entrar nessa questão do princípio vital, existe alguma coisa que anima este corpo. Ele fala, inclusive, ali tem um corpo morto. O peso do corpo morto é igual ao de um corpo vivo. O que, que falta? É, a despeito de quaisquer considerações né, de, de disfunções e tal, o que está que faltando aí? E essa discussão. A partir de argumentos filosóficos, portanto, argumentos racionais, ele vai chegar então a essa, a essa colocação de que, é, para além dessa discussão do ponto de vista do pensamento, nós podemos também utilizar outros Outras pesquisas que estavam sendo desenvolvidas na época, né, como o fenômeno da materialização, da telepatia, da telesinese, da percepção extrasensorial, clarividência, sonhos proféticos, enfim. Alguns autores sérios que estavam abordando essa, essa, essas experiências, né, como Fechner, que era o fundador da psicofísica, Wallace, Wagner, crookes Zoner, é, William Weber... Ele vai mostrar que a partir deste raciocínio desenvolvido, né, pela, pela argumentação racional da psicologia racional, é, ela pode ser comprovada a partir desses experimentos, ou seja, a psicologia empírica. E isso é importante, gente, porque para frente o Jung vai se autodenominar como um fenomenólogo e como um empirista, né, e vai é, é, fort... Enfatizar a questão da experiência, como nós vamos ver um pouco mais à frente, a psicologia jungiana ou psicologia complexa, como ele definiu, como ele chamou, é uma psicologia experiencial, vivencial, não é uma psicologia é, nem de laboratório e nem de argumentos racionais, inferências, de a partir de pensamento indutivo, como era na época. Ok? Muito bem. na terceira, na terceira é, conferência, foi o discurso de posse da presidência, ele foi presidente do clube de Zofíngia durante um biênio. e nesse discurso a gente observa o quanto ele estava engajado não só é, do, do, no conhecimento político, nacional, Interior a Suíça, como internacional, mas também como ele estava preocupado com a formação das pessoas, né? Nesse, nesse discurso, uma frase que chama bastante atenção é que é, o clube deveria estar preocupado em formar homens, seres humanos, homens no sentido de ser humano, né? Seres humanos que riem e que choram, seres humanos conscientes de suas intenções e desejos seres humanos que sabem que estão vivendo entre outros seres humanos e que devem suportar uns aos outros porque todos estão condenados a serem humanos, ou seja, existe uma preocupação aqui com a questão da totalidade do ser humano, né? Da consciência dos seus desejos, da tomada de consciência é, daquilo que significa ser este humano, tá? E na quarta conferência, então ele vai, é a conferência mais extensa. É a conferência onde a argumentação filosófica é impecável. É onde ele vai se utilizar já desses autores que eu falei: é Kant, Schopenhauer, Eduardo von Hartmann, que é, é também. É, do século XIX, é, autor de um livro chamado Filosofia do Inconsciente, que o Jung vai citar na obra dele em outros momentos da obra científica, e ele vai fazer uma argumentação muito interessante, por quê? Porque ele começa com a discussão. De que eh, este momento, né, naquele momento da sociedade contemporânea, eh, as pessoas estavam confundindo prosperidade com sucesso material e que a felicidade então seria dada pelo, uh, pela uh, consecução né, ou pela aquisição de bens materiais. E ele vai é, discutir isso porque o título da, da conferência é Pensamento sobre a natureza e o valor da investigação especulativa, justamente para saber se a ciência vale ou não vale. Por quê? Porque naquele momento é, somente o que é útil é importante. Então, tudo que a ciência produz e que seja útil, ok, isso é legal. E aquilo discussões. É, mais idealistas, elas não são úteis, né? então elas são deixadas de lado. Ele começa fazendo essa crítica e vai mostrar que a felicidade não é algo que se alcança de forma material, objetivamente, ela não está no mundo externo. Por quê? Porque a felicidade é um momento em que você experimenta a partir da sua subjetividade. É uma argumentação bastante longa, tá? Eu estou fazendo uma síntese só para mostrar para vocês como que ele é, constrói esse pensamento. E nessa construção, né, sobre essa questão da felicidade, ele vai dizer assim, olha, é, na verdade, se é a subjetividade que está em jogo, por quê? Porque você pode estar no lugar mais maravilhoso, né, na situação mais confortável, mas olhando, escutando uma música muito agradável, mas se você tiver com dor de dente, você não será feliz, certo? Naquele momento, né? Então, por isso ele brinca, né? Ele faz essa, essa uma certa jogada irônica aí, e ele vai dizer que se a gente olhasse com mais atenção para o imperativo categórico que o Kant coloca e o instinto causal que o Eduardo von Hartmann também é, trabalha na sua obra Filosofia do Inconsciente, é, a gente vai perceber que a felicidade, né, a, a, essa experiência pessoal, justamente é pessoal, porque quê? Porque ela não está fora, ela ela vem desta interioridade. O que seria o um imperativo categórico de Kant, né? Neste caso seria aquela consciência de que você atuou, que você fez a coisa certa de acordo com os princ... alguns princípios, mas não pense que é de acordo com o código moral, tá? Mais para frente inclusive bem mais para frente no volume 10 das obras completas civilização e transição tem um capítulo em que ele discute a questão da consciência da consciência moral e da consciência ética e ele vai mostrar exatamente isto daqui que ele lança nessa nessa comunicação tá que é a, a questão da consciência ética é quando você age com a sua Uh, inteireza, né? Ele vai lá na frente, nesse texto que eu falei do volume 10, ele vai falar da consciência ética como quando você tem a interrelação e a união entre a consciência e o inconsciente. Mas isso é mais para frente. Aqui ele, ele uh, lança essa ideia e acrescenta que o instinto causal, ou seja, nós temos a necessidade de pensar causal, causalmente, né, buscando uma causa. Essa, o que, que é isso? Esse impulso, na verdade, é um instinto. Na época havia uma discussão nas várias eh, esferas do conhecimento sobre o que é o instinto. Então ele ah, absorve isso na sua discussão e ele chega à conclusão que sim, ah, existe um instinto causal. Nós buscamos sempre. Saber entender a realidade, a realidade externa e a realidade interna. Quando nós estamos nessa busca, na verdade o que é essa compreensão? É a busca de sentido. Invariavelmente, onde que a gente vai cair? Na religião, certo? Então ele mostra isso e depois ele vai mostrar que essa, além desta finalidade, o que moveria ou o que levaria a ter a, a o instinto causal a existência desse, desse impulso à compreensão à busca de compreensão então ele fala que para Schopenhauer seria a vontade cega né para para Eduardo von Hartmann seria uh, a imaginação e, os de, e o desejo inconscientes discute o que é isso e coloca o seguinte bom se existe uma única razão para que isso aconteça, esses dois autores são monista, mas ao mesmo tempo, e esses autores falam das divergências, é, e da diversidade que existe, os conflitos que existe da vida humana, né? Então, ele vai em busca Daquilo que é o dualismo. Ele vai dizer assim: olha, tanto na, na biologia quanto na física inorgânica e orgânica, e aí o argumento é bastante extenso também, é, existem dois poderes antagônicos que estão em funcionamento. Um leva ao repouso, leva à a, um, a morte, à tá? a passividade, à a morte. O outro leva a vida ao movimento. Na física também, na química, a questão da atração e repulsão. É, ele vai falar também, vai citar é, o autor de Eclesiástico. É, Jesus de Sirac que fala também dessa oposição Jacobo M também que fala da oposição que não existiria, que não haveria existência sem oposição enfim, depois de falar tudo isso, ele vai mostrar então que é, a vida humana, o so, e essa, essa dualidade inclusive, essa cisão é justamente a causa do sofrimento humano o ser humano é uma matéria animada pelo espírito. É a conclusão, tá, gente? Tem toda uma argumentação aí que eu estou sendo bastante sintética, até pelo tempo que nós temos. É, ele termina esta, esta conferência citando o Nietzsche, dizendo né, que, é, quando Nietzsche fala que é, existe. Somente a partir do caos, né? Aquela frase famosa, né? Ter o caos em si mesmo, a fim de dar a luz a uma estrela dançante, né? É que isso é importante, tá? É, na quinta conferência, ou melhor, tem uma frase aqui importante da quarta conferência que eu não li para vocês, eu passei batido, mas essa frase eu vou é, procurar aqui e eu vou ler para vocês porque seria é, teria uma importância fundamental naquilo que ele vai é, seguir, tá? Na fidelidade do próprio Jung esta frase que é justamente o momento em que ele está dizendo existe um mundo externo existe mas existe um mundo interno e que o ser humano existe essa dualidade dos dois poderes antagônicos que são, eh, vão fornecer a base da questão dos opostos que ele vai que, que, que é um dos elementos eh, fundantes fundamentais da sua psicologia Além de Heráclito, que, como eu falei para vocês, foi um dos autores dos filósofos que ele leu lá na sua juventude, tá. A frase dele é a seguinte: um homem pode sobreviver a todos os seus amigos e parentes, enterrar aqueles que ele mais ama e levar uma existência solitária como um estrangeiro numa época estranha, mas. Não pode sobreviver a si mesmo e aos fatores internos de sua vida e não pode enterrá-los, pois eles são o verdadeiro eu e, a, e assim são inalienáveis. Esta frase ela é de importância fundamental porque Jung, acreditando que ele não poderia é, ultrapassar e deixar de lado estes fatores internos, é justamente essa fidelidade que vai levá-lo a seguir adiante na sua na sua trajetória mesmo é, quando ele percebe as suas divergências com relação à teoria da psicanálise no momento em que ele fica é, alguns alguns anos em que ele fica em contato com o freud tá é, seguindo a sua a, a, os seus fatores internos seguindo essa frase é justamente isso que vai norteá-lo e vai fazer com que ele perceba e, é, Desculpa, desenvolva um modelo de psique que inova naquele instante, fundado ou baseado em todas essas vivências e em todos esses estudos que eu estou, de forma sintética, apresentando para vocês. Bom, na quinta conferência que foi. Em 1899, portanto já no finalzinho do século XIX, com 24 anos, ele, chamada Pensamentos sobre a Interpretação do Cristianismo, com referência à teoria de Albrecht é ele vai abordar esse, esse autor, é um autor protestante, que traz um, uma, uma nova colocação, uma nova interpretação do cristianismo, é, fundado, ele traz... Tenta juntar Kant e Lutero. O Jung pega passagens da obra deste autor e disseca e desconstrói esse pensamento para dizer assim: olha, é, o que está sendo feito é tirar o mistério, é abordar Cristo como alguém, como um homem simplesmente, despojá-lo da sua divindade, como faz a filosofia racional moderna. É, exatamente para quê? Né? Para dizer que aquela experiência não existe uma união mística, ou seja, não existe uma, uma relação do homem, do ser humano com Deus. Existe o que? Existe é, um evangelho que traz, relata alguma experiência lá atrás, essa experiência desperta em você ah, essa, essa sensação e você reproduz, mas você não tem essa relação. Só para sintetizar essa ideia. Então, ele vai criticar e vai dizer justamente que somente quando a realidade do mistério for é, aceita, isso vai aproximar né, as pessoas desse sentimento religioso. Sentimento religioso, aqui ele usa uma linguagem bastante é, dentro né, da, das escrituras, faz citação, inclusive, mas religião para o Jung não vai ser considerada dentro da da dogmática, tá? A religião vai ter um outro significado, ele vai buscar o significado mais próximo é, daquilo que Cícero, né, é, colocou no sentido da palavra religio, que nós temos dois duas vertentes, ou religeri. Ou religare. Religare é aquilo que os padres da igreja primitiva eh, utilizavam no sentido da relação do ser humano com Deus, né, nesta religação do ser humano com Deus. O religare é uma atenção cuidadosa a determinados fatores que são potências, que eh, é uma reverência àquela natureza que normalmente o ser humano chama de divina. É. Que é transcendente, que ultrapassa aquilo que nos é conhecido. Mais ou menos isso, tá? Depois a gente fala um pouco mais é, com relação a isso, tá? Ele termina então, é, conclui, né? O próximo e último slide, por favor. É, ele conclui dizendo sobre a psicologia é, que poderia dar conta, né, da, da, do entendimento, da compreensão da condição humana, seria uma nova psicologia empírica. Tá? Que nos forneceria então dados perfeitamente indicados para expandir o nosso conhecimento da vida orgânica e para aprofundar a nossa visão de mundo. Eles nos capacitam então a vislumbrar o abismo da natureza, é, filtrar o mundo inteligível onde os olhos buscam em vão por alguma margem ou algum limite. Em nenhum lugar sentimos de modo tão penetrante quanto aqui que estamos vivendo no limite entre dois mundos. E ele vai colocar, o ser humano vive no limite entre dois mundos, no mundo orgânico, da matéria e no mundo espiritual psíquico, espiritual no sentido de psíquico. E é muito interessante porque essa frase ele fala aqui na segunda conferência, mas em 1926 ele vai dizer num texto que está no volume 8 das obras completas, no 8/2, Natureza da Psique, ele vai dizer, o, o texto chama-se Espírito e Vida. Ele vai dizer assim: a vida e o espírito são duas forças ou necessidades entre as quais o homem está colocado. É o espírito que confere um sentido à vida humana, lembra do instinto causal, é, criando-lhe a possibilidade de se desenvolver ao máximo. Mas a vida é indispensável ao espírito, porque sua verdade não é nada se não puder viver.